Efeitos colaterais, eles podem ser controlados? Eles podem sim ser mitigados, diminuídos. Por quê? Porque nós, quando vamos atender um paciente, a gente já sabe qual diagnóstico ele tem, qual protocolo de tratamento ele vai fazer, nós também já sabemos quais são os efeitos colaterais esperados para aquele tipo de tratamento, e esses dados vêm dos estudos, ok? Então, como eu já sei quais são os efeitos colaterais que vão aparecer, eu já estudo quais são os efeitos colaterais e vou ver, então, nas práticas baseadas em evidências, ou seja, o que, que os estudos mostraram e comprovaram que funciona, seja para prevenir, seja para controlar, manejar um efeito colateral. Então, tem alguns efeitos colaterais que a gente não consegue prevenir, por exemplo, a queda do cabelo. Mas nós conseguimos diminuir, nós conseguimos mitigar essa queda de cabelo. Então, tem uma técnica que se chama resfriamento de couro cabeludo, então, que eu coloco uma touca bem gelada no cabelo e aí, pela teoria de se diminuir a absorção, a concentração da quimioterapia no couro cabeludo, eu tenho uma menor queda de cabelo. Vai cair zero o cabelo? Não, não há essa garantia, mas se cai menos cabelo e com isso, o paciente que gostaria, que faz questão de preservar o cabelo e tem acesso a essa touca, ela pode ou ele pode manter os seus cabelos sem necessariamente ter que ficar careca ou utilizar uma prótese capilar, né, uma peruca. Funciona para todas as quimioterapias? Não, então por isso que é necessário que o profissional de saúde avalie, veja qual é o protocolo do paciente e que essa indicação seja feita somente para aquelas quimioterapias que têm um estudo e que mostraram que esse recurso funciona. Uma outra forma de manejar efeito colateral e que é passível de prevenção são as náuseas e vômitos. Então, nós também já sabemos quais são as quimioterapias e quais são os protocolos que causam náuseas e vômitos num potencial muito alto ou moderado. E já tem os estudos que mostram como se prevenir ou, pelo menos, diminuir essas náuseas e vômitos. Então, tem medicamentos que podem ser utilizados em conjunto com quatro drogas para melhorar, antieméticos, a gente fala que é antináusea e vômito, para tentar zerar a chance de ter uma náusea e vômito ou diminuir para que seja uma náusea e vômito bem leve, tolerável, que ela comece o tratamento, é feito no dia da aplicação desse protocolo e ela tem uma ação prolongada, então ela também consegue manter esse paciente longe da náusea, do vômito, que seja mais exacerbado, por até 6 dias, que é o período onde esse efeito colateral acontece. Então, para o caso da náusea e vômito especificamente, a gente tem prevenção e tem também o tratamento, tá? E não vão ser todos, claro, que vão ter a prevenção, como eu falei, mas, por exemplo, a gente consegue manejar a fadiga com muitas medidas não farmacológicas, tá? A gente também tem controle de diarreia, controle de constipação, e de outros efeitos, por exemplo, as contagens sanguíneas, né? A gente monitora, a gente não tem como prevenir, mas nós monitoramos, e principalmente para essa queda da imunidade que coloca o paciente em risco para grandes infecções, nós temos um medicamento que pode prevenir essa queda. Na verdade, não é que ele previne a queda, tá? É que ele estimula o crescimento e desenvolvimento de novas células. Então, aquelas que vão ser atingidas pela quimioterapia vão morrer, mas o meu organismo está super produzindo mais. Então, na minha contagem, eu fico equilibrada e não fico predisposta a adquirir alguma infecção que possa aparecer quando a imunidade cai. Então, tudo vai depender de qual é o protocolo, qual é o perfil de efeito colateral esperado para aquele medicamento e para aqueles efeitos colaterais que são esperados, como eu posso prevenir, orientando já meu paciente ou medicamentosamente, e como eu posso manejar e controlar com ações do paciente em casa e com a comunicação com a equipe quando eles apareçam, para que a gente possa estabelecer e instituir o tratamento correto para aquele efeito colateral.